Samsung na Fonaus. E aproveite descontos até 50€ em smartphones Samsung. Faz lá uma loja Fonaus. Saiba mais em fonaus.pt. Para levantar pelos com os olhos, ser amigos. Girar uma bola de básquet em cima das tuas vezes. Temos uma proposta tão melhor. No trânsito de sol, podemos ver lá que há estadias, habitantes largos, artigos certos, artesanais. Temos grandes cartões para o dia de hoje e vai funcionar. Temos 6 recordes para ter nos dias comerciais alegrosos e 15 de novo sábado, entre 1 e as 7 da tarde. E contamos com o sol. Com o apoio da Rádio Comercial. Benfica Sporting. Barcelona Real Madrid. Liverpool Manchester United. Há jogos que valem muito mais do que 3 pontos. São os clássicos internos do futebol. Coleção em DVD a partir da terça-feira, 27 de setembro. Grátis com o Record. É tempo de recomeçar. E o melhor são as novidades. Multiplica a tua energia com a nova Visa Branch. Ou o Chico por 50€. De tomate cherry. Junto aos amigos e quer 3 coisas médias por 6,95€ cada. Assim dá a boa sorte. Mas a Visa, o segredo está na massa. E compras, frigideira em minha casa, só tem de ser.